S.I.A. no espaço. O primeiro foguete do mundo que irá a Vênus, o Ottori, está em preparação para lançamento. Ele será tripulado por ninguém menos que seu inventor, o Dr. Mori, do Instituto Espacial. A S.A. está em alerta para resgatá-lo caso aconteça algum acidente. Hayata, vamos começar a contagem regressiva. Certo. Id, eu gostaria de testar o rastreador por controle remoto. Teste feito. Deixa o controle com esse negócio e tira um cochilo. Calma aí, amigo. Eu não quero sofrer um acidente. Hã? Capitão, falta um minuto. A S.A. estava em alerta devido ao boato de que a ignição do segundo estágio não estava funcionando bem. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Cidade. Ele corre demais e o Vettor não vai conseguir alcançar. 2 segundos para a ignição do segundo estágio. Então está na hora H. Cruze os dedos. Que bom, funcionou. Que beleza, hein? Cancele o alerta. Sim. Mande Hayata voltar para a Terra. Olha onde ele chegou. Conseguiu passar de Mesh 6, pessoal. Hayata já era. Deve estar desmaiado dentro do Vettor. Vamos brindar. Vamos fazer um brinde ao sucesso. Vamos pegar o champanhe na geladeira e tomar um porre. Vamos tomar café. Hayata! Ei, o que houve, Rochema? É que eu... Que bebê chorão? Assim não vai ser um homem da S.A. quando crescer. Tem que ser corajoso. Tem que ser um homem forte. Senão não vai chegar a lugar nenhum, viu? Mas não é isso. É que assim não vai dar. Hoshino está chorando. Porque o Fênix do Dr. Iwamoto perdeu para o Ottori, certo? Não é mesmo, Hoshino? Uhum. Dr. Iwamoto, uma palavrinha, por favor. Ele conseguiu. Eu tiro o chapéu. Estão dizendo que o Fênix e o Ottori são idênticos. Doutor, por que o senhor adiou os seus planos? Eu queria um pouco mais de tempo para testar o foguete. Ele é movido a hidrogênio. Mas o motor do Ottori também é movido a hidrogênio. Sim, mas isto... é uma questão de opinião. Vamos raciocinar para ver quem está certo. O Dr. Mori decolou um foguete que tem 99% de chances de êxito. E temos o Dr. Iwamoto, que teria 100% de chances de êxito. Quem você acha que está certo, então? É só uma questão de parar para pensar um pouquinho. Está entendendo, Rochino? Não fique triste. São coisas que acontecem. Thank you.
Naquele momento, o Otori estava entrando na órbita do planeta Vênus. Aqui fala o Otori. A altitude é de 150 mil metros. A temperatura exterior é de 45 graus abaixo de zero e a temperatura interior é de 16 graus. O controle gravitacional está normal. É maravilhoso. Akiko, está recebendo interferência? Sim, sinais esquisitos. Sinais esquisitos? Eu nunca vi isso antes. Estarão codificados? Circuito 124875. O que você disse? Akiko, por favor, ligue isso ao intérprete pan especial que eu inventei. Pan o quê? O que é isso? Isso é uma emergência. Digamos que é um intérprete de qualquer língua do universo. Vale a pena a gente tentar, não é verdade? Akiko, por favor, ligue o circuito 124875. 124875, certo. Tudo pronto. Agora vamos cruzar os dedos. Liga! Aquele cara... São os Baltãs, mas... O Ultraman não tinha derrotado eles? Eles foram destruídos, com certeza. O Ultraman destruiu a nossa espaçonave. E antes que pudéssemos ligar nossa barreira de luz, fomos atingidos por raios espaciais. E a maioria de nós sucumbiu. Então houve sobreviventes. O que é barreira de luz? É uma cortina que reflete a luz e os raios do calor. Assim eles se defendem contra as armas. Nós conseguimos chegar ao planeta R, onde nos instalamos. Mas não vamos desistir da Terra. Nós desafiamos a todos vocês, Terráqueos. A Terra está ficando pequena. Eu nunca pensei que fosse tão bonita. O que é aquilo? Ai, meu Deus, vai colidir! Vai colidir conosco! Capitão. Recebemos um SOS do Otori para a base espacial. Akiko, continue rastreando o Otori. Não despreze nenhuma onda sonora. Sim. Que droga! São os Baltãs, botaram as mãos no Otori também, não é? O Otori está emitindo sinais. Ah, não foi nada demais. Só um pequeno choque. Algum país deixou um satélite em órbita e acontece que o Otori estava na mesma órbita, mas já está tudo sob controle novamente. Por favor, não se preocupem, porque tudo já está voltando aos eixos. Hã? O que é isso? Mas, doutor Iwamoto, não existe nada além do Fênix que possa alcançar 270 mil metros para ir até lá socorrer o Otori. O senhor não pode recusar ajuda. É verdade que o Fênix, além de atingir os 270 mil metros, também pode chegar a Vênus. Entendeu, Arashi? Muramatsu, se o Otori foi invadido pelos Baltãs, como o capitão está pensando, o Fênix desarmado não poderá fazer absolutamente nada. Então... O senhor tem alguma sugestão? Seria uma aposta muito arriscada, mas... O nosso dever é resgatar o Otori. Estamos preparados para correr esse risco. O Vettel. Equipem o Vettel com o motor do foguete Fênix. O que o senhor disse? Fui eu quem construiu o Vettel.
Eu tenho a mais absoluta confiança nele. Muramatsu, você precisa confiar em mim. E eu confio. O que? Você consegue controlar a gravidade dentro da espaçonave? Ah! O que você quer? Você quer penetrar na minha mente? Não faça isso! Não faça isso! O Vetol da SA é equipado com motor a hidrogênio, cuja teoria se baseia na bomba de hidrogênio, e é adaptado para funcionar na estratosfera. Agora ele está pronto para decolar e oferecer ajuda a Otori. Eu fiz dois iguais, só por precaução. Marte, 133. Deve ter capacidade devastadora. Senhor Bori, aqui é a base espacial. A SIA está a caminho para resgatá-lo. O senhor está ouvindo? O senhor está ouvindo? Muitíssimo obrigado. Eles vão chegar numa hora bem oportuna. Já estou ficando sem combustível. Continue abordando. Só um pouco mais de paciência. Já estão chegando. Assumo o comando da nave espacial. Vamos voltar para a Terra. A estratégia dos Baltans para atacar a Terra era a seguinte. Enquanto a SA estivesse no espaço resgatando o Otori, outra divisão de Baltans invadiria a Terra. Os Baltans também tinham outro alvo. Ultraman é uma pessoa só. É por isso que se atacarmos dois pontos ao mesmo tempo, ele estará perdido. Não precisamos temer o Ultraman. Se ele aparecer com os raios especiais, vai conhecer nossos raios refletores. Vá! A SA vai para o espaço. Vamos. O foguete não está uma maravilha? Melhor do que pensa. Também acho.
Ei, ô Baltans! Vocês já podem me atacar. Não vão escapar. Estou atrás de vocês com um rastreador automático. Os Baltans nos enganaram. O que vamos fazer? Devemos voltar para a Terra? Capitão, é o Tori. Aqui. Encontramos o Tori. Agora vamos voltar para a Terra a toda velocidade. Ide! Contamos com você! Prepare cápsula de resgate. Eu já estou praticamente morto. Oh, vocês estão prontos para o primeiro ataque? Seus pestinhas, provem o gostinho da minha arma. Ah, que legal! Ficaram a barreira de onda de luz! Oh! Capitão, vamos voltar. Ei, doutor, está passando mal? Capitão! Capitão, perdi o controle! Arashi, acorda. Onde nós estamos? Já pousamos? E Dr. Mori? Capitão, ele está ali. O quê? Será que voltamos à Terra? Ei! Ei, Dr. Mori! Dr. Mori, eu...
Ultraman apareceu e acabou com o Baldão. Mas o Beton está muito danificado. Ultraman pode transportar-se instantaneamente de um local para outro, mas o uso deste recurso encurta muito sua vida. Parece até que ele perdeu a alma. Não se preocupe, ele está vivo. Pelo menos o coração bate. Não adianta. O Beton está nesse estado. Não podemos voltar à Terra de jeito nenhum. Ei, olha aquilo. É? Ah! Ah! Thank you.